o aspirador de pó vertical 2 em 1 da Mídia, acho que é esse que fala o nome. Antes de comprar eu pesquisei muito, principalmente sobre essa marca que eu não conhecia. E eu vi várias recomendações na internet, falando muito bom, e realmente gostei muito dele. Eu vou mostrar um pouco como que é. Ele vem todo desmontado, vem o cabo, aqui o aspirador. Uma recomendação, tá sujo porque eu usei. Sempre que vocês quiserem para aspirar carpete e aspirar com maior precisão, tem que ter essa escovinha aqui, ó, não sei se dá pra ver, aqui, ó. Porque muitos não tem, então ele só aspira mesmo sujeirinha, o básico mesmo, cabelo, pó. Mas pra carpete tem que ser assim, ó, que ele tem uma maior sucção, ele limpa muito mais. Ele é muito fácil de montar, é só você plugar aqui. Ai, que eu tô com uma mão, vamos ver se eu consigo. Não teve jeito, tive que cortar. E aqui você coloca o cabo. Ops. Aqui. Pronto, já está montadinho. Tá vendo? Aí é só ligar aqui. Silencioso. Aí para portátil, só desplugar aqui. E aqui. Aperta aqui e pronto. Aí ele vira um portátil, tá vendo? Aí é só ligar aqui e aspira sofá. Aí ele vem com esse daqui pra você colocar no portátil. Tem escovinha. Ou se você quer só usar o aspirador, tá vendo? Aí você acopla aqui. Acopla. Aí se quiser usar a escovinha ou só o aspirador. Dá pra limpar o sofá, os cantinhos. Legal, né? Tá vendo, ó? Ele é ciclone, então ele puxa todas as sujeiras mesmo. Gostei muito desse aspirador. Pra limpar, você só despluga aqui, tá vendo? E tira o coletor. E aqui tem um... Você tira, puxa. E olha aqui a quantidade de sujeira no tapete. Incrível, né? Eu adorei. Aí você tira, limpa, lava, seca bonitinho e coloca de volta. Aí ele vem essa base, só encaixar aqui e pôr na tomada. Aí você põe ele aqui em cima pra carregar. Prático, né? E aí vem